push till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on você não tem uma bala de five aí, não? Eu tenho? O Cairo tem, o Cairo. Não, é M19, eu acho. M19 presta não. Um rebolo se não lixo. Essa aqui, ó. Isso aqui é M19, não é? Rapaziada, tudo bem? Era só pra ver se estava. Eu tava na rádio. Na P1, todo mundo cola na P1 aqui, ó. Quem vai pra trocação de tiro? Colando aí, só pega minha PT.
Alô, agora sim, pô. E aí, pessoal? Vamos lá. Voltei pra Camorra. Deixa o pessoal. Deixa eu ver aqui só nas paradas. Minha voz grossa, minha mãe, tudo. É. O cara não voltou, você acredita? Não voltou. Ele não voltou, sei. Não voltou. Voltou hoje de manhã, velho. Voltou hoje de manhã, também? Voltou. Não. É qual agora? Olha lá em avisos no e-mail, rapidão. Vai ser. E aí, mano. Oi? Cadê a mama? Tô aqui, ixi. Menina, aqui, ó. Quem é você que quer falar com minha mãe? Mano, eu perdi minha conta, eu sou o Mercy, velho. Fiquei com uma placa de vídeo, resetei o Mercy. Jogo. Quem é olha Mercy? Que peste. Deixa eu matar esse menino, pera aí. É, eu não consigo socar. Olha quem aí. É Mercy? Como você conseguiu perder sua conta, menino? Eu vou contar pra eu chamar meu pai. PC, uma bosta, meu Deus. Falou que o cara que ele matou o cara, ele veio buscar o cara. É, então o cara era ele. Aqui, ah, eles vieram pra buscar esse cara aqui? É. Ô, meu brother. Pô, eu não tô conseguindo entrar na rádio, não, velho. Tá dando 818.2. Tá, ponto 20. Achei essa motoca aqui. Essa motoca aqui é padrão, né? É, então. Eu cliquei e tava no meu inventário, mas perdi meu carro, velho. Uma bosta. É, não, porque resetou tudo mesmo, velho. Resetou tudo. É mesmo? Você... É. Ah, até por isso, Pesta. Você não perdeu sua conta, não. É que resetou mesmo. Cidade zerou, viado. Nova vida pra todo mundo. Mas lá no Discord já saiu meu nome, saiu tudo lá, velho. É, essa época a gente virou você, né? Ah, não, é. É que você ficou um tempo off, né? A gente acabou dando. Tá chegando na placa, não. Mas deu ruim no PC, deu certo? Arrumou? Ah, eu deixei a janela aberta de noite, tá ligado? Fui dormir, choveu. Porque aqui na minha sala é assim, é minha sala. Aí de frente pro PC tem uma janela, né? Pra bater um vento. Aí deixei aberto, fui dormir e mudou. Ah, não, bacana. Carai. Aí você deixou o PC aberto na frente de uma janela com tempo de chuva. Não, interessante, achei. Não, achei. É que eu fui dormir, tipo assim, era de tarde, 4 horas da tarde. Eu acordei, tipo, 4 horas da manhã, um temporal que Jesus Cristo. Putz. Noé tava chegando aqui na minha cidade. Não é, então, eu acho que ele passou da cidade, tá chegando a minha, viu? Tem o que te falar que eu acho que ele tá chegando aqui também. É, o Juninho tá pra cá ou não? Juninho não. Aí tem 9 querendo ir pro Dominas, tem muita gente. Bastante gente. Calma, vamos agora, esperar o Carioca também tá chegando, o Juninho tá chegando também. Você quer voltar é, também cá? O Carioca ali, ó. Vou pensar no seu caso, peraí. É, o Carioca já tá. Oxe, nem o Carioca tá. Pode fazer, meu. Peraí. Eu sumi, você não precisa não, né? Não. Você não, mas eu vou.
Não, tudo bem, é porque eu não sirvo pra nada armada, é melhor. Mudou. Deixa eu ver. Ah, oh, vocês têm bala de M19 aí? Pô, Nath, pelo menos pra botar o menos almas focada lá. Não, eu sou pera, deixa eu ver. Aí, ó, essa aí. Como é que faz pra ver o ID mesmo? É, mentaliza o aspas tá agora. Lindo. É no seu... Oi. É, no seu, oh, no seu, no seu mochila agora. Eu entrei pra, tá, mim, pra ele me setar. 19. Aí eu fiquei 26, 7. Poxa, mas tá, diminuiu, você viu? Então, que beleza. Ô, oh, não tô conseguindo entrar na rádio, velho. Tá, velho. Tem que me dar cargo lá no... Cadê o menino da rádio, gente? Foi embora. Ai, que peste. Aceitou. Bom, eu vou te explicar um negócio aqui, vem cá. Ah, tem coisa nova? Manda as paradas aqui que eu vou... Tem que ir lá no trabalho buscar o remédio pro pai que esqueceu lá. Daqui um pouco. Fala, viado. Foi mal. Fala. Ops, toma uma, ah, sabaca ligada. Ah, tô sem roupa. Já tô pronto pra ir lá pro Domitas. Pega aqui, ó. Lancei. Eu também tô sem. Ah, não. Galera, tem... Porra, aí tu me quebra. Sei lá, fica 800. Eles vão ir agora? Não, o pessoal tá se ajeitando aí. Eu cheguei agora e o pessoal já tava aqui na frente. Eu acho que eu não... Ô, mano, você já colocou ele? Coloquei já. Por quê? Manda ele botar lá no e-mail, lá. Vamos, Celeste, vamos. Tem que me dar um carguinho lá. No... Ele não tá nem e-mail. Pera aí, o quê? Ele tá no e-mail? O que é o cara de branco subindo ali em cima, ali, ó? Aonde, menino? É, tá ali, ó, na esquerda, lá. Ali, ó. Oxi. Cara de branco ali, ó, lá. É, tá. é o irmão do da Marcela. Que Marcela? Quem é Marcela? Marcela. Quem é Marcela? Marcela. Ah, namorada do John, rapaz. Ah, tá. Ah, tá. Eu achei que ele ia morrer agora. Tá, quem é que tá no Jeep ali? É o, pois acho não. Que é o... É, é eu. John. Não fui ainda não, Magão, tô esperando. Demorou. Tá, acho que não vou conseguir dominar. E aí, vagabundagem? Vamos, geral, vamos alinhar aqui, geral, aqui na P1 aqui, bora. Cadê o Plínio? Cadê o Plínio? A rádio é 746. Eu vou pegar lá no meu carro lá e já trago aí pra tu. Eu pego, mano. Não, eu pego lá que daí você vai ter que colocar no teu carro. Galera! Tem alguém? Eu vou no meu carro. Tá ouvindo. Positivo. A gente vai sair antes do horário de assalto, viu? Aí, velho, vai ter uns 11 pra dominação, velho. Você é louco? É, que aí vai ligeiro, tá ligado, viado? A gente chega lá, papo um e já pega logo essa porra. É isso aí. Então, velho, depois que eu pegar, eu vou farmar. Não, primeiro eu vou comprar. Eu vou comprar o meu mule, velho. Você é louco? Ficar sem. Hã? Tá rico, né, vagabundo? Então não. Tá com quantas, Breno? Um KK e 800. Que isso? Aí? Me dá um aí, rapaz. Que? A Karina é a mais rica da... Me dá um pouquinho aí, rapaz. Não, o mais rico é o... Ô, você tem uma bala de M19 pra dar pro coleguinha, não? Ô, Karina, é... Aí? Ei, mano, só tem as que eu tô... Oi, já. Oi. No pente aqui. Breno. Karina, é porque eu lavei um dinheiro sujo que eu tinha guardado. Sim. Olha, Karina, ó. Ó. E Breno, me passa o dinheiro aí, Breno. Fique esperto com aquele carro ali, velho. Qual? A Lambo roxa ali. Ô, oh, naquela sua bela que tem ali pra cima, ele vende erva natural? Aham. Uhum. Quer? Vende o quê? Vende erva? Aí, o baiano tá online lá, ô... Ô, Magão. Ô, Magão, quem tá online tá não. Pro Dominas? Quem que é esse aqui? Qual foi? Quem que vai pro Dominas? Vai pra... Oi, aqui, papai! Né, quem vai? Papai! Eu não consigo... Vai. Agora tem o filho do sabido. Aí, velho, eu já vou pro domínio do meu pai. Aperta o X aí, viado. Fala, deixa ele sair no meu colo, vai. É um problema, não sei onde é que tá minha roupa, eu procurei todos meus carros. Meu Deus, tá barra segurada aí. Ó, esses já tinha andado, agora soltou, é porque tava deitado. Viado. Vou lá pro Otávio. Relaxa. Eu vou levar o... Esse... Oi.
Peguei umas fines de Five, você tá indo de Five ou Fajuta? Tô indo de Fajuta, mas se tiver Five, eu aceito Five. Mentira, na verdade tô indo com M19, até. É a única M19 que eu tenho. Não, eu tô te oferecendo Fini, que eu só tenho Fini. Ah, então, pode ser, pode me dar, eu tenho Five. Tem Five? Tem. Vou chamar ela aí. Vou produzir aqui, ó. Vou pegar tudo as fines de Five que tem. Só tem paraquedas e mochila aí. Pois é, tem alguém querendo lavar roupa aqui? Tem, cara, por mim. Ih, paraquedas e mochila, arrasta pra cima aí que você vai ver. Então... Como que lava? Como que lava a roupa? Ah, tu tá com 28, quantos eu pego aqui? Mano, lavar roupa. Vou pegar tudo. Posso mesmo? Pode, pode. Demorou, peguei. Eu sei disso. Valeu, mano. Vou com a Five então, até. Vou até ela trocar lá. Valeu. Tá. Trocar de roupa também. Tá, roupa. Anubis fofinho no Discord. Anubis fofinho. Será que colocaram um carro novo aqui? Será que agora vale a pena comprar o negócio? Qual o negócio? O VIP? Ah, não, agora vale. Agora voltou tudo. Voltou, zerou, né? Agora vai ficar um bom tempo. Agora vou pegar um. E magão? Fica mais caro o tempo. Galera, alguém pra farmar aí de L? Eu tô menos agora. Será que eu perdi? Perdi, cara. Ó. Carai, perdi, meu. Tá com 60 muni. Ó. Não tem mais nada, não tem nada aqui. Nossa, nada aqui, ó. Só M19 saiu. O lugar que vende o Lockpick é só no. Desmancho, né? Sim. Sacanagem da porra. Vai estar na quadrinha? E dei nome, né? Peraí. Cara, fui, desmunicei aqui, tirei do. Tirei da minha mão a M19 com as munição. E as munição desapareceram. Ah, é. Vou chamar a God, meu. Aê. Mas qual? Desapareceram as de M19? Aham. Uhum. Caralho, que bosta. Desapareceu, desapareceu, tava com 60 muni, cara. Aí só arrastou da. Arrastei, botei na mochila. Desequipou. É, botei na mochila e depois ia jogar pra jogar pra dentro do carro. Aí desapareceu. Caralho, viado. Toma um Dorflex. Eu também tomei. Cara de domina. Oi. Oi. Domina já vocês?
bora, bora, Dominas. Bora, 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 Dominas. Bora, bora, bora. Quanto mais gente no Dominas é mais rápido, galera. Bora, bora, bora. 30 aqui, caralho. 31, porra. Bora. Bora. Senão vai dar horário de assalto. Vambora, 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 tio cara. Bora, bora. Mano, esse domínio daí eu... Já? Ih, já tá. Mas eu tô quase chegando. Para pra puxar. Não puxa, não. Não deixa. Meio tal dos cigas ali, nada. Cadê vocês? Chega até que lá. Na frente da penitenciária. Chegando, perto da prisão aqui já. Vamos pra puxar. Fala, meu mano. Oi, Sigas, beleza? Cara, eu... Tudo bem, meu lindo? Tudo. Cara, falei ali, eu desequipei aqui, tava com uma M19, com 60 Fini, e aí desapareceram as Fini, mano. Putz, mano. Tá, tu aqui. Equipou alguma outra arma? Não, não, eu ia tipo, equipar. Tu tá com mais de uma, tu tá com mais de uma arma, mas tá com mais de uma arma aí no teu inventário? No inventário aqui, agora não. Eu botei ela dentro não? do carro. Não, não, só tô com uma A5 tá, aqui mas agora. Quando tu, mas quando tu for equipar, tu tava com duas, certo? Não, ou não? Não tava, mano. Não tava. Não? Tá. Cara, eu ia, pra mim poder te ajudar nesse quesito aí é só tu fazendo o vídeo e abrindo o ticket, mano. É, Marota, tamo aqui. A parte que deu esse isso, ótimo, irmão. Tá, já abre um ticket e passa lá pra nós, lá que a gente consegue esse quesito, tá ligado? Vou subir lá, então. Valeu, mano. Obrigado. Fechou, meu lindo. Um abraço. Valeu, abraço. Bom trabalho aí. Não vai de Dominas aí, ninguém, né? Aqui. Ninguém vai de Dominas? Eu não vou, não. Esqueceu daqui ganha, não vai ninguém lá? Ah, será que não? Todo mundo aqui? Eu tem três pessoas em cima da sua casa do mundo? Se tiver todo mundo, eu vou aqui puxar. Quando tiver todo mundo, me avisa que eu puxo. Eu tô só carioca. Cadê tu, carioca? É de carro, cara. Pode puxar, eu acho. Ih, pode puxar? Vou puxar? Pode puxar. Puxa. Isso é tudo, né? Tu tem que puxar, será? Só tá bugado, calma, viu? Calma, porque eu puxei, só tá aparecendo um aqui pra mim. Apareceu 9 aqui pra mim. Agora foi. O que? Pontuação? Piada aqui pra mim tá 9. 9. Ah,
mais tá vindo pra cá? Um carro passando aí, um carro branco aí, ó. Calma. Lembra que tem rota aqui dentro, hein? Se ver, não consigo deitar. Mano, tem que meter bala nos outros, é isso? É isso. Nos outros. É no... na Element. Viu, tem alguém vindo? Ainda não vi nenhum, não. Onde que eu tô? Tem gente, tá chegando gente já. Subi. É, gente viu nós. Mas tá com roxo, roxo. Tô chegando de moto aí, pessoal. Fala, velho. Onde é? Escondido aqui. Acho que não dá pra me ver daqui não, mano. Pra frente aqui ou, Jovem? É, aqui, ó. Beleza. Foi tu que passou de moto aqui agora, né? Fui eu. Ah, relaxa que sou eu. Barulho de L. É. É, o L lá atrás tá pousando lá, um L parece ser rock. Ficam sempre olhando a parte de trás aí, que a Elementos costuma vir pelas costas. Eu tô aqui na muretinha aqui atrás do avião aqui, dá pra subir por aqui. Eu tô aqui, ó. Tô olhando. Tudo destroço do avião aqui. E também o de cabelinho azul, não pode matar fora dessa área roxa aqui, velho. Só se entrar aqui dentro, sabe? Não pode matar fora. Ficando aí, galera. Onde? Tem aqui em cima. O L? Acho que laranja ou marrom? Só passou, só. Estão falando L, né? Eu acho que essa área aqui era pra ser menos colorida, pô. Era pra enxergar melhor, né? Esse cara vai ficar muito próximo.
PCC e Medellín lá estão disputando. Tô morando. Complicado daqui onde que eu tô, dá pra ver só na minha frente, atrás é tudo tampado. Quem que é o cara andando só sem camisa, com short preto, perto dos aviões ali? Jobson, sou eu. Tem ali do muro ali, pegou a visão, Jobson? Não tô vendo nada, não. Demorou, tô aqui no muro aqui. Ô, Jobson, põe a calça aí, põe a calça aí, velho. Pode confundir e te matar. Não, tô com a calça da família, mano. De longe, então acho que eu tô bugado, porque tava de short de longe. É, não, tô com a calça. Mas não renderiza muito, mano. Tô com uma máscara, com aquela máscara de monstro ali, com os dentão pra fora. Calma. É. Pior que se ninguém protege esse muro aqui, dá pra entrar de boa e tem uns cover bom aqui, né? Cuidado aí, cuidado. Ah, tem um portãozinho aqui também pra acessar. Tá em quantos aqui? Galera, tô no avião, cuidado pra não confundir o. Eu sei, eu tô vendo aqui. Gravando aí. Caraca, velho, o cara não vai vir não? Acho que não. Cara, a Elimits gosta de vir mais pro final, velho. Tem um Randola caminhando aqui na rua. Não, pô, elementos eles gostam de vir por trás das pessoas. Atrás aí, ó. Onde vocês estão? Irmão, lá ele. De boa. Rapaz, não gosto que ninguém fica por trás de mim, não. Você é louco? Lá nem ele, eu, pô. Cai fora. E atrás, né? Aqui não, pô. Negócio não. Por isso que eu tô protegendo aqui, tá bem protegido. Sai fora. Melhor. Aqui não tem nem como ficar atrás de mim. Fica já chato, né, velho? Só nós que vem, o elemento nem vem aqui, mano. O cara vem pra ver se troca, tira e não. Mano, vou te falar. Ué, cara, porra, tá chato pra caralho, os caras nunca vêm, mano. Que quando acabar, nós desce pista. É, mano, quando acabar, vamos fazer e descer geral pista, mano. Varrendo tudo, tá ligado? Esquece. Mais de 10 cabeças. Pô, tá maluco. Assim, 3 carros. Cara aqui dá a calça aqui amarela aqui, com um calço preto. Quem é? Cara, não é não, cara. Fala tu. Vamos. Sim, mano. Isso aqui vai acabar só na próxima noite. Com vocês. Eu desço uma pista com vocês. Uma, porque eu não gosto. Não, mano. Mas eu desço uma. Deixa eu te falar. Então, acabou aqui, nós já desce varrendo tudo. Pode pá, então? Pode pá.
Mas, mano, eu acho que não vai acabar. Não vai acabar essa noite aqui, não. Vai tá certo. Vai acho que vai até, tipo assim, até acho que umas 8 horas já acabou, mano. Vamos roubar a PT do... Se, tipo assim, matar a pessoa... Ó, barulho de L. Manda de nós aqui, ó. Os outros que a gente pode lutear, não pode? É farm. Mas assim, ele demorou pra sair da zona roxa. Tremendos tem L. Eles não tem nem a pronto entrega, mas tem helicóptero. Ah, eles podem chamar algum amigo deles, né? Pra vir odiar. Preconceituosa. Deixa os elementos serem pobres. Diminuiu os caras, hein, cara. Papo é, isso não se faz não, hein, mano. Isso porque quando é, nós que é farpado lá no chat lá, eu tenho que ir lá falar pros caras. Pode pra então, é isso. Pra Camu, porque a Camu já foi de wipe várias vezes. Vai acabar quando chegar 1000 pontos. Ai, só ai. Dead, mano. A gente tem que invadir o QG deles. Aqui, alguém tem a munição de M19? Não sei. Mas tá guardado no baú. Bola no lixo. Arma e... ganhei sem bala. Alguém daqui da faca que me deu. Porque não vai vir, né? Fica na arma, ver se ela tá atirando. Porque da última vez eu tomei por conta disso. Tá abafado. Não. Tá beleza. Pontuação travou em 333, vocês também? E daí, teu pé fica bugado na parede. Sai de perto, bugadinho na parede. Aqui pode ter de chão? Aqui mais pro meio aqui, ó, Theo. Aí, fica aí. Bom, aí. É em cima do L, pode subir em cima do galpão ali. Beleza. Tá bom. Pra todo mundo, hein? Pô, alguém tem um teste pra emprestar rapidinho pra mim, mano? Pô, em cima do golpão é mó ruim, eu acho. Tu quer um baseado? Quer fumar um baseado, irmão? Carioca, eu quero, ele é uma fumei, criança, mas... pelo amor de Deus. Carioca. Pô, desculpa. É que... Mas tem uma cocaína ali também. Aumentar esse baseado aí de mim. Se Leonardo deu 20, tu não vai dar um 2? Pô, pelo amor, né?
cara e... Tá, meu filho. A mulher hoje não vai falar pra você sair, não, né? Hoje tá suave. Já não vem, né? Até amanhã. Se ela me buscar aqui. Aí, velho, esses caras da Helms, Bélgica, não vem uma. Não vem nunca, velho. Tem uns carros parados ali, do outro lado do lado. É, a Bélgica foi impada, agora o Alimentos não vem. É, é só a. A Bélgica foi wipada, não tem ela na. Ela debugou tudo, tudo mesmo. A cada 5 minutos nós sobe 100 pontos. Vamos. É o preto? Sei lá. O que é aquele cara aí do avião ali, perto do avião, em cima, perto do avião? É o preto que falou? Sabe que imitou a voz do Primo? Nossa, igualzinho. Traz o avião? Chegou um carro aqui, foi? O helicóptero aqui do outro lado. É, tem um L aqui. Pousou. Aonde? Aqui. Levantou o voo de novo. É. Deve ter ido comprar ali. Falou uma coisa? Se eu comprar a peça, negócio de arma, não sei se ainda estão comprando. É. Cadê esses caras, meu irmão? Não é, mano. Poxa, lá no Instagram lá, mano, que a gente tá peidando. Papo reto, hein? Puxando ilegal.
Não pode. Isso daí você causa ban na cidade. É ficar, uma, é ficar 360 meses preso, né? Você avisa. Não quero, não. Amanhã é noite, não sei. É 11 horas ainda. 60, tinha. Ai, ai, nada. Acho que seria uma boa voltar aquele farpa clip. É, acho que seria uma boa te invadir eles lá, cara. Se eles não verem. Alguém saiu, mais. Menos um aliado, quem foi? E... eu tô aqui. Alguém caiu da série. Eu tô. Foi o Theo caiu. O cara voando lá com o carro lá. Lá atrás. Cambada, tá tendo aí ou não? Tá tendo, mas não sei se você vai conseguir ver a zona. Mas aí, a Elementos nem apareceu aqui. Não vem, não. Ajuda aqui pra vem, começar. Vem, para descer pista depois. É, tá 540. Ah, eu sei. Não vai aparecer nada aí pra mim. Passa, né, primo? Quanto mais gente aqui, mais rápido passa isso daqui. Tô aqui no negócio de produção. Tá aí? Chegou um carro aí. Calma, tá aí? Calma. Vê se não é farm. Da gente aqui. Não vê nada de farm aqui não, eu tô em cima do... pessoal, azulzinho vindo na entrada principal. Eu tô em cima do... sem ser o galpão ou outro aqui, não tem nada de farm aí não. Se liga aí, pessoal. Tem um carro azul ali na freeway ali. Ó, ouvindo um barulho de carro atrás do avião aqui. Eles estão ali na ponte, pô. É, os verdinhos. Um carro verde e uma moto. Tô ouvindo barulho tá de carro atrás de mim. O cara a pé, ficou lá na ponte. Se eu não me engano, é serpente. O agro. Claro, pra ser a agro.
rapaziada, depois do Dominas, pode alguém querer aqui, alguma facção querer vir aqui e matar a gente? A minha Maroc vai sumir, cara, se ninguém entrar nela, viu? Uma, é do Zastec, ele veio pegar droga, calma. Não atira. Eu ia entrar na Maroc ele agora. Daqui 2 minutos, viu? Ele entra, ó. Na Maroc. Tá, já entra ou não? A chave pode dela. Entrar. Vê se meu Silvio tá trancado aí. Tranca. Passou lá na frente. É, o azul. Tá abrindo e quem que é o que tá correndo ali de sapato sim, branco lá pra trás? Sou eu, sou eu. Ele
vendo ali? O L? Pousou lá de novo. Amaram que o Silvio. E aí, mano? E aí, mano? Tô achando que esses caras ligaram pra nós, hein? Eu acho, não ouvi não. Acho que até umas 8 horas da manhã já acabou. Uhum. É, já tá, ó, já tá em 747, até as 8 já foi. É, até as 8 já deve ter acabado. Uhum. Tá de boa. Eu tava dando uma explorada aqui pra conhecer melhor o espaço aqui, eu não tinha vindo ainda aqui. Deixa eu dar uma olhada. Eu tava explorando também. É? É bom pra gente dar uma conhecida. Ah, aqui a gente não vai conseguir passar. Tem que dar a volta. Aqui dá pra ver tudo, velho. É. Então. Os caras aqui, mané. Tá aqui, ó. Aqui na onde? Que é foda, né? Pô, só pra dar uma animada na rádio. Seu zófilo da puta. Eu me esconderi já. Aqui é Free Fire, é cara aqui, cara aqui. Aqui, aqui, aqui. Tem aquela vizinha em casa, peru, vou botar aqui pra ela falar pra vocês no microfone. Depois você vem ver a bosta que eu fiz. O que é, Lange? Quase explodi com ele aqui. Meu Deus. Quem tá subindo ali perto de uma grade ali, de uma coisa? Coisa? Aí, numa mureta ali, vermelha. Barulho de moto. É, o cara é de moto ali na frente. Tá entrando, tá entrando. É far. Tá aqui no meio. Só no meio aqui, vou matar. Não, não. Calma.
Vê se não é farda. Galpão, você desceu o mato. Galpão, põe pra fora. Ele deu tiro em nós de novo? Ele tá dando tiro. Já era. Quitou. Oxi. Ele foi banido. Banido? Por qual motivo? E tá aqui, ó. Você foi desconectado por... Você foi banido... É, do Space Roleplay. Qual mas, a mulher de sorte aqui? Perto dos containers. Tô chegando de helicóptero. O quê? Não, vou colocar SL. Tô de helicóptero. Então domina essa baseada. Aí o Helio invadiu aí. Tem que derrubar esse L aí só pra ter uma adrenalina. Invadiu aí. Parou onde tem gente ainda. Lixeira aqui do lado de fora, legal. Caralho, que isso? Mano. Tá com medo, né? Os caras lá em cima do container, quem é? Tem um latão aí de ferro aí vermelho. Não, é. Quem que tá lá em cima? Ei, o carro entrou aqui, verde. Cara. O verde aqui entrou. Ah, o verde? Foi voando. Já saiu. Ah, o verde entrou aqui. Ele chegou quase em cima do bagulho onde tá o L aqui, velho. Não, ele freou lá e voou, pessoal. Ficam gravando aí, porque se vocês meterem voz aqui dentro, não pode não. Gravando aqui, né, vai sair de noite ainda, né, vai sair umas não, 6 da manhã. Pra pista, nós vamos descer pra pista, pô, descer varrendo tudo, ó, até a nossa QG, pô. Os carros sumiu, porra, como nós vamos embora? Ah, pegar o L aqui, tá, ó, cada um vai pegar os carrozinhos. Pô, eu vou no L do Plínio aqui, véi. Tem uma moto aqui, aquela moto. Mano, só tem uma moto aqui, véi. É, e um Silvia, lá no dentro do galpão. Botizou. Amaroto. Eu também. Meu Silvio, eu acho que o meu Silvio já sumiu, não sei. Sumiu. Tem um Silvio vai levar, lá que vai tomar um pão. O Primo vai levar os P1 pra buscar os carros, aí vai buscar geral aqui. Aí vai geral descer pista, mano, junto, todo mundo. É... Não, né, tropa? O papo é um só. Cara, foi... Tô rondando. Tudo, 10 cabeças, cara. Se o QG aí tiver moscando, e se vir mais um, dá pra ir dois carros de 4 portas e um mano, carro tem um L aqui, de 2. Já tava coisando que faz tempo, se ele pousar aqui dentro, eu vou matar. Essa porra, viado. Farm, ó. Farm, ó. Aztec, você farm. Calma. Assim. Não, pararam aqui do lado, estão entrando ali, é farm. Né? Farm, pô, é farm. Vagabundo. Apareceu a bela?
Fausto tava vazando, tava picotando, velho. Eu fechei, abri o bate-papo, voltou. Foi o bicho aqui que nós tentamos matar, o bicho deu certo, já foi de ban direto, velho. Olha aqui em cima aqui, ó. Vizinha, você foi banido. Pede ele aí. Tô nem aí, tá aparecendo na minha frente aí que eu vou meter bala. Chegou. Identidade de vento, hein? Treinou na área vermelha, todos. Moto, hein? Um carro aqui, ó. Tá, calma, acho que é barra, calma. Nossa, tô acho que é pior. Da família. Eu acho, né? Parece que é. 34, pô, Deus, eu acho que é o Thiago. Estão sussurrando. Quem? É da família? Da família? É. Eu gastei umas balas. Acabei de tomar uma voz ali. Não tem não. Por que você não atirou no cara? Mas deve pra matar o cara e mesmo assim ele não morreu, viado. Peraí, não pode. Que eu achei que era ele que tava atirando. Quando você põe a mão pra cima assim. Você fez assim, você não pode pegar e pôr, não? Tá atirando? Deixa eu ver. Deu a moto. Correndo perto dos aviões. Faz pra sair com o helicóptero pra frente, velho. Eu tô doido de ir pra trocar tiro. Mas não tá tendo nada aqui, tá fraco. E aí, tem alguém me escutando? Tá fraco. Mais 130 segundos e é gente. Como é que faz pra ir com ele pra frente? Otávio. Vagabundo. Botão direito. Foi. Não, esquece. Seu teclado tem numérico. Tirei esse. Quem tá atirando? Desce o L aí que eu pego o P1. Tenta descer o L em algum local aí. Que bobeira atirando aqui, tá bobeira. Tenta descer o L. Tem um carro chegando lá atrás, hein? Tem um carro chegando lá por trás. Relaxa, tá faltando. Falta um minuto. Não, agora falta 30 segundos e acabou. Agora já era. O cara tá rodeando aqui, os caras vão querer dar voz. Os caras vão querer dar voz. Ele é meio desfeito. Hein? Pô! Oh, faz um post lá no Instagram. Que eu vou deixar o motor desligado. Dá voz. Em cima da casa, hein? Dá voz, porque dá voz. Ei, velho, não vai dar tempo não. Agora entra aí. Voz agora, mano. Próximo, rapaz, fala não. Mano, que bosta que dirigiu o helicóptero, velho. Pega na corda aí, pá. Vou aguardar aqui. Vamos buscar só os carros mesmo pra nós descer. Como vai faz pra puxar os carros? Como é que faz pra ir carro pra trás e pra frente, mano? Só vem só o de P1 aqui, só vem só P1 no L. Vai querer vir aqui, anda logo. Os caras tá rodeando, né? Cadê o Magão? Gente, só cabe um aqui dentro, por vez. Na mala. Ô, peraí, Prina, eu vou no seu L. Nas costas que você tá armada, eu tô no porta-mala. Eu tô sem corda. Eu já tô sem corda, rapaz. Eu tô sem corda também, gente. Gente, bora, os caras tão rodeando. Passa os grama, cara. O negócio aqui é que demora, não sou eu não. Aí eu entro ali, ó, no carro do Thiago. Ô, como que entra mesmo? Entra no carro do Thiago, Bob. Vai, mano. Geral já conseguiu ir embora? Carioca foi no L. Ah, o filho da puta foi no L? Foi. Dá cobertura aí pra gente, helicóptero, por gentileza. Meu Deus! Eu não tô vendo nada, eu tô vendo meu pé. Mas pelo menos você consegue ver as costas. Não consegue? Pronto. Eu vou cortar caminho, mano. Vocês avisam, porra. Mas vai tirar do helicóptero. The Voice, não sei se tá indo embora de carro aí. O Prino, eu e o mama. Os caras que tá dando L aqui, né, da cobertura. Qual o nome daquele maninho lá
Peraí. Eu acho que ele se suicidou. Aham, uhum, positivo. Tá lá no e-mail lá, as cores. Que cidade tranquila, minha gente. Né, não é? Bicho, ou já morreu todo mundo. Cadê o... A minha irmã tá aí, pô? Quem é a sua irmã? Ela é a namorada do John. Eu acho que eles estão farmando. Ah, tranquilo, valeu aí, meu querido. Achei que ele ia querer meter voz na frente do meu QG. Eu achei que ele ia meter voz na frente. Eu não vi nada, vai, então. Ou! Oh. Ah, vocês estão aqui? Ah, tá. M19, fala que depois eu vendo pra ele, ou fala pro Cairo entregar pra ele que ele passa o meu ID. Muita gente estranha no Yeah. Caralho. Ó a Paula aqui, a Paula. Gente, nunca vi tanto gente. Aqui a tropa pra descer, geral junto. Porra, fica da hora. Ô, viado, não vai rapaz, dar tempo não, duas horas. Calma aí. Calma aí, todo mundo que tá aqui, vamos ali na quadrinha que eu vou tirar uma foto de todo mundo. Ah! Agitar, vamos, John. Marginalzinho vagabundo. Pô, eu só fui lá pra perder a minha PT na. É, bora descer, cadê? Bora, pista, bora. Bora, vamos lá, vamos lá. Vamos ver isso, vai dar. Pô, 1h40. Nem compensa aí agora não, pô. É, vocês vão perder tempo, viado. Próxima noite, chama, vai. Mano, o QG tá cheio, velho. A próxima noite, vamos. Próxima, vamos. Aí, então, já. Eu vou farmar, quem que é aí? Cabicuá. Bora, geral, pra quadrinha tirar uma foto aqui, seus vagabundos. Bora, porra. Rapaz, buguei. Aí, se eu fizer CPI, CPI. Bora, quadrinha, geral. Só uma dormindo na cara do meio. Bora. Foi só ilustrando, cara. Eu vou apontar uma partida. Procurado, hein. Bora. Bora, Plin. Bora, Nath, anda. Passa a máscara. Carai, carioca, você tem que mudar essa grama aí, cara. Bora, pai. Cadê? Bora, mama. Bora, filho. Bem, pera aí, meu bem. Vou ligar esse helicóptero aqui. Ela vai arrumar o cabelo. Aí, esse antes era meu corte de cabelo. Falou pra vocês, agora tô sério. Vai, todo mundo com a mão na cabeça aí, vai. Vai, todo mundo com a mão na cabeça. Aí, essa tua frajutinha tá equipada, pai? Hã? Cadê a tua máscara? Já tá junto, tá tirando a cabeça. Quer já ficar era, sendo procurado, é? Pega a visão. Tá, vou tirar essa música aqui. Hã? Equipou ela, 17. Não? 17. Que eu equipei ela? 17, né? É, botou já. Coloquei. Ô, Prêmio, você vai usar só ele? E foto 17. Eu? É, você mesmo. Ó, eu vou ficar nessa posição que eu vou botar a luz leve pra dormir. Alguém tira a foto aí, que eu não vou dar conta, não. Não. Eu vou ter que abaixar, é. Espera aí, mano. Vai, farmar também. Espera aí. Pronto, abaixa. Depois que eu vou me pegar aqui, que eu já volto. Aham. Quem vai tirar a foto? Ai, bora, John, bora, John, bora, John. Bora, John, bora, namorado do John, bora. Minha mãe, tira ali, minha mãe. Eu não tô no meio, meu bora, filho. Bora, pra foto. Bora, mulher. Vem. Vai, mãe, vai começar aí. Fica o cabeção na frente, não. Calma. É o karma. Tem arma. Vai, pode um, tirar, dois, três e vai, Ticai, você que manda. Ninguém mexe, bora.
O vagão tá apontando pro chão. A cabeça do Cairo. Bora, eu bora, vou tirar, bora. Hein, atirei, caralho! Porra! Também tirei! Ô, Plínio! Pronto, vagabundo, até pra tirar foto é difícil. Agora já pode todo mundo se matar aí, vai. Deixa eu ver na quadrinha e ganha um cacá. Ô, me leva no hospital? Não. Ah, o negócio. Bora lá. Mentira, é mentira, é mentira. Sai daí da quadra, sai da quadra, sai da quadra todo mundo. Sai da quadra. Ê, velho. Você vai morrer. Deixa os marginal, chega, parou, acabou. Aí, vamos farmar, quem quer, quem quer? Você quer? Próxima noite, acho que vou pista com carioca, mano. Oi? Tomar no cu, velho. Não consegui negociar aqui, não. Pista é, acho, vai cair. Pista. Tirou de cara. Não consegui salvar, não. Deixa eu ver se salvou. Ele tá arrumando lá, eu acho. Salvou, salvou. Fazendo com ele lá na quadrinha, pai. Você tava querendo matar todo mundo, deve. Vagão? Todo mundo lá na quadrinha com ele, é, viado. Para John. John, velho. Tá explicado. Barbeiro. Ele tava agarrado na parede. Você quer pousar grudado na grade? Pronto. Eu coloquei lá no Instagram da cidade, lá da Space. Vamos mandar aí curtida lá, todo mundo procurado. Da Space. Bora, bora, bora. Alguém farmando, alguém vai farmar. 2-3 até vai. Voltei, vai querer farmar, carinha. Aí, velho, ó. Ainda mais com a 5, aí que. Tamo ainda mais com a arma bugando na tua cara, porra. Perfeito.
Não, ela fica do meu lado. Tá no rolê dos caras lá não, Tuba? Ai, carai! Tira... Deixa. Eu acho que eu tenho que benzer minha... Ô, ninguém quer farmar, não? Eu vou farmar... Qual é, rapaziada? Eu vou farmar um dinheirinho ali. Pô, depois eu volto aí pra lá. Vai lá. É a grota. E na tradição, a câmera de diante. Aí, cara, que já comprou o Mulligan, poucas tu, hein? Compra com o VIP ou na concessionária mesmo? Ah. Então, rapaz. Não, nem eu não. Nem eu não, rapaz. Oh, mas, mano, tem um cara vendendo poder 5kk e o poder dos, é 2 mil quilos. Tá vendendo por 10 milhões. Nossa. Atenção, 5kk. Não, então, mas o cara me dá, sabe? Ele compra pra mim, entendeu? Mas aquele, ele quer, é, ele quer 5kk, velho. É, dá pra comp... Carinho. É, como que é mesmo? A Porsche é boa, a Porsche. Dá pra comprar... dois. Galera, mil... alguém tem baseado aí, não? Ah, ela anda bem. Ainda vou de tem um baseado aí? Quantos anos você tem pra você pedir isso? Quantos anos você tem? Você pista, então. É, da próxima, quando vier a noite nova de cima, vou entregar só os farms aqui. Já é, vai lá. Vou ficar aqui. Oi? Aê, então, pra que eu compro o poder 5kk, se dá pra comprar 2 mule por 2kk e 400? Se desse pelo menos pro poder guardar dinheiro sujo, não entendo porque não dá, nenhum carro. Ei, quem que é tu aqui? Quem que é tu na voz aqui? Quem que é tu aqui, mano? Oi. Qual é o teu nome? Isso. Ah. Quem é na voz aqui? BC. Falou que é Mirce. Então, BC, tu foi C, foi removido da... Oi? Vê aí o seu, se você tá empregado aí.
manchar aqui, galera. Já posso. Quem vai farmar aí? Eu, calma aí, eu só vou comprar... Não, na verdade, vamos agora, vamos. Tô voltando pro QG. Não, vai de L, vai de quê? De carro? Tá, aí não estava vindo pro QG. Voltando pro QG. Chegando no QG. GL. Beleza, pega lá. Deixa eu trocar minha roupa, deixa eu trocar minha roupa. Ai, Deus. Pega a rota lá, doida. Vocês vão fazer rota? Pega a rota. Eu escuto esse menino também falar, mas o John não consigo escutar ele, não. Pega a rota lá, a gente vai fazer rota. Vocês vão fazer rota normal de caixa, né? É. Porra, esse L aqui é rapidão, cê é louco. Johnny, mama, tô na voz? Eu tô na voz. Alô, acho que eu caí. Você tá ainda, cara. Você tá parado? Lá. Eu tô parado, cara, tá ainda. Todo mundo parado. Tá todo mundo parado. Na outra, e na porta aqui cobrando dinheiro dele, viu? Não, não, eu não caí não, não caí não. Tô ouvindo as pessoas aqui. Já peguei a rota. Vou esperar a outra lá pegar a rota. Vamos. Será que ela tá conseguindo pegar a rota, não? Ai, velho, não para de ganhar essas Edominas. Não brota ninguém lá. Dessa vez, das outras botou, velho. É? Pô, então dei azar, primeira vez que eu vou. Quem, qual que é o teu nome? Jobson. Ah. É a primeira. Tu é amigo do Todd Baiano? Olha, não nessa vida, já umas vidas atrás eu conheci um baiano. Só que ele é daqui do QG, não é? Ou não? Não, não.
Então não. Não, na época do HP. O baiano que eu conheci, pelo menos. Qual? Opa, da roça. Oba! Opa. É, vai demorar um cadinho, vai tomar um chão, tá, hein? Ela tá bugada, como sempre. Beleza. É o único que atrasa o roça. Meu, ô meu Deus do céu, difícil demais, menina. Não, faz parte, tem galho não. E aí, como foi o domínio? Ganharam? Ganhamos, não tinha ninguém, não botou ninguém. Ficamos lá. Ah, não gosto de estar porra não, velho. Me dá sono. Cara, mas que é a pior coisa que isso é ação blipada. Nossa. Ação blipada, tu fica 90 horas esperando as polícia chegar e em 5 segundos termina. Isso é verdade. Boa. Opa, aqui na frente, hein. Vamos descer. Vida. Vagabundo, senti. Depois eu tirei. Foi sem querer, foi sem querer. Ah, tá. Ah, tá. Boa, você tá aí? Por isso que você é minha mãe, mama. Quê? Por que essa sua mãe? Você é minha mãe. Boa! Ah, cara, dá uma raiva. Vai ser quando essa porra, velho. Mas ela foi tomar chá, não foi? Vai? Ela foi tomar chá, não foi? Não, a outra foi tomar chá. Ah, a outra que tá aqui dentro. Ah, tá. Ô, tá me ouvindo? Nossa, agora? Aí, ó, tô com... É, porque tá na cal com o outro aí, né? Com o seu irmão. Não tô não, eu tô tentando pegar horas mesmo aqui. Aí eu não tô conseguindo. Nossa, eu tô aqui te chamando quase meia hora aqui. Aí, ó, tô cansando disso já. Deixa eu ficar solteiro. Eita! Oi? Só vou largar as finas aqui que eu ganhei do horas aqui. Comeu? Já comeu? Já não. Ainda não. Quer comer? Isso, já comeu? Alguma coisa? Comi não. Ainda não. Irmão, você trabalha? Hã? E amanhã você trabalha? Trabalho. Amanhã, sábado. Domingo não. Domingo é outro tipo de serviço. O dia todo. Por isso que eu não logo final de semana. Ah, você entendeu. Depende, sábado eu acho que eu vou entrar 3 horas ainda. Pô, vem aqui na frente, mano. 3 horas? Uhum. Que foi? Passou a Delta aqui. Passou. Vai lá pra esquerda, ó. Oxi. Tá
quero ficar de quem, bem? Meu. Oi? É, então, eu também tenho que mudar. Você tem que esperar logar pra me conformar que tá. Caralho, aí eu podia ter um, cara, um YouTube, esse mesmo, um YouTube que nem o Google, que você pode pesquisar o que você quer, velho, pra não ficar saindo do jogo, isso é da hora. Fala, vagabundo. Beleza? Cadê a droga? Eu tenho que ver se a Nath tá ali. Calma aí, deixa eu ver se a Nath tá ali, velho. Que ela que vai pagar. Pera, depende, se me equilibrar junto eu consigo. Só correr pra frente. Cuidado aí, cara. Quem vai mais fazer a rota aí, pô? Bora, bora. Ei, cheguei. Vamos, bora. Chega na 4. Já pegou, oh, mano? Tu vai pra já rota, rota aí? Já peguei. Beleza, vamos lá. Entrei. Olha, salpa de mandrake aí. É, ô, loira. Destranca. Loira. Ah, é? Aí. Loira, tá ouvindo? Bora. Que loira? Loura? Quem que é loira, gente? Não sei, loira. Né? Tá fuck. Calma aí, deixa eu pôr a música. Vou pôr do Paiva aqui, tá?
Não, ele quer, velho. Mano, esse, ainda mais esse L aqui, velho. Corre pra caralho. Não, corre não, né? Voa pra caralho. Correr não corre nada, não. Esse L aqui é ruim de corrida, viu? Eu prefiro maior ou pequeno. Então, velho. Eu prefiro o pequeno, eu prefiro. É, mas esse aqui é mais rápido. Esse aqui é mais rápido. Mano, mas o Plínio, velho. O Plínio dirige isso aqui como se fosse fácil. É, porque ele é acostumado, né, a apertar ele. Eu sou acostumado a apertar o pequeno. Pô, essa música do Pai Vasco é muito da hora. Ela dá uma batida. Você me dá um toque. É, elas vêm pro Jeff. Quer escolher alguma música aí? Pode deixar essa aí mesmo, pô. Tem, é, porque tem as ela... meninas aí. Não, mas eu não falo depois que essa aqui acabar. Eu não lembro daqui. Tá aberto? Buguei, foi mal. Apertei o botão errado. Não, é de boa. Não, vai tirar pra sobreviver. Esse aqui é mais chatinho pra pousar. É, esse aqui pô. É rápido. Esse pra pousar é mais chato. Chama só as garras que o final é imperigável. Sabe que nós pode, elas vêm pro Zef. Pra uma cintura tu carrega a cintura pros meados, Zef. Cadê a comente outra, meu Deus do céu? Qual que vocês querem? É, ih, a outra caiu. Vai morrer. A outra já é. Ó, Malévola. Vixe, a outra caiu do servidor. Morreu. Nem desceu do L. Ai, meu Deus do céu. Difícil demais. Qual que eu ponho aqui? Qual que eu ponho? Bota um sertanejo aí. Fala comigo. Ô, oh, desce, pô. Vai. Calma aí, vai. Pra mim tinha bugado, ainda falei. Não falou nada, não ouvi. Tranquilo, ô, Mizé, não ouvi não, Mizé. Bugadinho. Calma aí. Ai, bugadinho. Meu Deus do céu, tudo bugado, olha. Calma aí, vou pôr outro aqui do Cipai, velho, da hora dela. Meu Deus do céu. Ei, mente pesada. Tá rapaz. Cara, eu tô muito bugada. Olha, quando? Pelo amor de Deus, viu? Multa, mulher. Alguém tem corda aí? Pô, não. Não tem não. Pula, pega, mulher. Ai, meu Deus. É como se não tivesse espaço. E agora, gente? Que é isso, minha gente? Tá possuída. Tem corda aí, amor? Tenho não. Caraca! É como se não tivesse lugar, tá ligado? Não consigo. Apertei, fazer. Mulher! Eu não consigo. Dá um socão nela. Calma aí. Eu vou gemar ela também. Aí, vai. Tenta... Tem como me pegar, não? Não. Ninguém tem corda. Não tem, não. Calma aí. Vai, tenta aí agora. Aperta F. Aí. Pera aí. Abre a porta. Abre a porta, pelo amor. Aê! Aê! Boa! É como se não tivesse lugar pra entrar, tá ligado? Que doideira. Céu. Massa, aí. Pra parar, não para. Quem entrou de carro preto aqui agora, rapaz? Mas
rapaz, se você não me ajudou, tá bom. Mas consegue, pô, normal. Só leva a banca. Não pode. Mano, eu tô com coisa desligada na minha bolsa. Que porra é essa? Pelo amor de Deus. É, novidade. Você tá com o quê? Vocês ganharam uma verdinha nessa caixa aí? Verdinha? É, apareceu aqui na minha mochila agora. Não. Não. Tô com 5 verdinhas aqui, hein? É maconha? Usa? Aham. Usa, pra saber que maneiro que é. Hã? Usa ela. Que maneiro que é. Alguém? Alguém? Vem que tá barato, vem que tá barato. Usa ela pra você ver que onda foda que é. Quê? Usa pra você ver a onda. Não, tá maluco? Como que porra é essa? Vai dar merda, já tô bugada, aí buga mais ainda. Deixa a gente terminar essa rota, eu uso. Agora eu tô curiosa. Peguei 24 na primeira, peguei 18. Peguei 18. Eu peguei 18 nessa, acho que 12 na outra. Peguei 20 na outra e 20 nessa. Na alta eu não sei como que eu peguei, não vi. Fala na rádio quem for entrar. Hoje ela pede Pandora, chole, bora, não quer que bora. Se não, você não fala alguém, na rádio. Bora, bora, tá barato, tá barato. Vem que tá barato, vem que tá barato. Vem que tá barato, vem que tá barato. Vem tá barato, vem tá barato, barato. Eu quero ver. Ah. Eu quero ver é, o pessoal vende por quanto? Não sei. 550 unidades. 550 unidades? É. Será? Tá me enrolando, hein? Não, é sério, é sério. Olha os bots ali, ó. Avisa na merda da rádio, velho. Quero uns 4 aqui sem avisar. Mano, se o carro for preto, pra que avisar? Ah, tem que avisar, mano. Peguei de carro preto. Pá, que não é preto, é verde. Agora só a gente tem carro preto na cidade. Dá pra confiar, não. De ligar a L, sabe? É, vai que né? Tipo assim, eu tu pergunta, tá ligado? Não, mas é mesmo. Só fica vendo aí. Peguei quem 24. Tá entrando, eu também, peguei 24. Tá peguei 18. Aí, mas não tá entrando na rádio. Peguei 18, 18 e 24. Mas a Porsche, o do S34. Depois como? Peguei 20, 20 e 24. Eu tô com 64. Aí, consegui. Ô, John, consegui pra sua filha. Vendi um contato que iria 3 cartãozinhos, tá ligado? Aham. Passei logo os 3 pra ela vender. Aí no final de tudo, o que eu fiz? Falei, quero caixinha, intermediei tudo, ganhei 30 mil. Eita, eita porra. Tá certo, tem que vender, ué. Hoje eu vendei 200 gift card. Gift card é que card? Você fala aí? É cartão. Criança aqui. É, você já comprou o mule já? O quê? Eu vou comprar o mule aí, eu vou ficar com um pouquinho, eu vou ficar só com 600.
tá lá fora, lá, Michael, se tu quiser pegar, pode pegar, velho. Não sei se tu tem a chave. Pior que eu não tenho. Ô, Maga. Não. Ai, eu tô tudo errado, velho. Caralho, velho. Ué, quer saber por onde tá? Pode ir, pô. Aí, vou. Ô, vocês conhecem o tal de baiano do QG? Não. Pô, o menor roubou minha PT, velho. Quando eu matei um cara lá no Dominas, né? Ele foi lá e emprestei a PT pra ele. O cara sumiu. Rapaz, mas quando ele entrar, eu vou chegar perto dele. Eu falo assim, ô, manda PT aí. Se ele não mandar, eu vou meter um na boca dele e vou pegar meu PT. Esse aqui tá o subo kit. Ticket. Faltando ainda ou bagulho? Tá faltando. Ai, loot em dobro. Ai, a mulher bugou de novo. A mulher bugou de novo. Ixi, fudeu, gente. A mulher bugou. Caraca. O quê? Cadê a mulher? Nossa senhora, mente boa. É, velho, a mente dessa mulher é muito boa. Tem 1.200 aqui, era só isso? Tem que tomar um barbante, velho, pra pegar ela. Então, pelo amor de Deus, velho. Eu acho, não sei o que eu tenho barbante caminhão. Que a gente produz, né? Ninguém aqui tem, vou te falar. Olha, eu tô até bugada, mas meu farm tá sendo bom, não, hein? Eu até tinha, mas minha farm. Mano, eu tô com 100. Eu tô com 100 caixas certinha, velho. Eu nem sei quanto que eu tô de caixa. Eu tô com 112 caixas. Nossa, só eu que tenho 98. Como assim? Tá em 98. Eu tô com 104. Tô com 100. Eu tô com 98. Mano, agora esse farm eu acho que é na rodovia. O mais perigoso. Vem uns caras rápido, velho. Aham. Foi eu que botei sem querer. Mas essa garagem aqui, doidão. Dá tatu aqui. Tá de caminhão, é? Tira. Tá entrando, cara. Aperta aqui de uma vez. Essa aqui vai lá pra baixo. Pra uma relíquia, né? Apenas... Ah, peguei 18, velho. Oh, ai. Que? Ô, parça, também tem uma jaqueta de time, viu? Braba. É. Vou pôr pra tu ver. É mais do caso mesmo, desculpa por ele, Karina. Vou pôr pra tu ver, calma aí. Pra um cara que ninguém morra. Peguei 22 caixas. Tô aqui, mas o Danone não tá, não. Sim, olha aqui em cima, aqui, ó. Tá sendo aí na garagem pra ele guardar.
Oh, alguém põe numa primeira pessoa aí e vê se eu tô com uma jaqueta do Barcelona. Você tem certeza, cara, que você quer que eu bote em primeira pessoa eu? Não, tá, não, tá. Não, você não, né? Oh, duvido. Ah, beleza, beleza. Oh, duvido você pôr dirigir em primeira pessoa, John. Mentira, não quero morrer não, quero morrer não. Não, não é esteta, cara. Não, pô, não, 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 precisa não. Tem mais que esse vidro preto aqui. Você tá com o Plínio? Aceitar o porta-mala do L que eu vou pedir várias vezes agora que eu vou pegar umas drogas aqui, tá? Por favor. Eu agradeço. Sim, tchau. Senhor. Sim, senhor. Peguei 24. Minha bolsa já tá com 63 quilos já. Relaxa, essa pessoa, tô aqui ainda. Se eu cair, todo mundo morre. Apertar F9. Do Hélio pra abrir. Ei, Plínio. Viado, foi mal, chega, viado. Vai chegar pelo heliponto ou Magrão? Carregando ainda, tio, cara. Relaxa. Pode deixar que eu faço, viado. Não se preocupa, não. Eu aceitei aqui, velho. Desculpa aí. Ah, tem essa aqui. Essa não dá. Essa coleta só. Desgaia, né? Não quero que ninguém morra. Igual uma vez aí, né? Um doido aí entrou em bada da Ares. É, a nossa amiga aí já tá meio zoada das ideias. Né? Das ideias? É, buguei. Ah, tá, achei. Vê se tô de máscara roxa. Vê se tô de máscara roxa. Tá, tá de máscara roxa. É, tô. De óculos roxo também? De óculos roxo também. Ô, Magão, Magão, você tá na grota? Magrão? Eu te escutei, repete. Tá aí pegando? Olha aqui, pai, por que tá precisando? Você tá com. Vê com ele aí, se ele tem pra mim aí. Tu coloca no ele aí, depois eu passo o dinheiro pra tu. Você falou que tem que encher o caminhão, velho. Mas vamos pegar ali nos Azteca, velho. Esse aqui foi só.
Só pra adiantar os moleques. Só. Eu vou lá. Tá de boa, relaxa. Esse cambado, mata! Plínio, eu tô com droga no baú, velho. Eu vendo pra tu, depois a gente pega mais, velho. É que se eu não me engano, tem na concessionária e tem na... Vou matar todo mundo, quer ver? Olha! Faz ideia! Quase, hein, cara? Última rota. Cara, eu nem sei se meu caminhão vai caber as caixas, velho. Ontem eu comprei 220 munição de 5. É foda. No carro da Fike também não cabe nada. É, meu carro da faca tem só arma. Oi, tem... John. Oi. Naquele dia eu fui arrumar com a tua filha. Que dia? Da praia. Que dia? À noite? É, a gente foi. Pra arrumar o que? Gelo, né? Ela tava... Hã? Gelo, né? Foi pra arrumar, não foi? Não, caixa, pô. Caixa. Caixa? É. Aqui, Magão. Agora é, entrar pra nem farmar também. Nós três. Hã? Tô esperando ela entrar pra nós ir pra armar. Quer dizer que eu vou sair. Falou que ela pariu. Aqui é a última. Aí, hoje eu tô afim de farmar hoje, velho. Bater minhas metas. Pelo mais 800 caixas eu vou ficar fazer hoje. Fica tranquilo. Tô vendo mais 800 que eu fazer hoje. Tô matando a minha vida. Se quiser acompanhar, ficar de boa depois. Ouviu, amor? Ouvi. Vai pro QG? Vai matar os quem? Tira aqui, maluco. Diga. Entrou? Entrei. Quem foi que matou a Karina? Quem vai voltar depois? Eu tenho quanto pra segurar esse presunto? Vou fechar essa aqui já, só. Acabou, hoje é que é isso. É, eu vou fazer outra, vou vir mais duas ainda. Eu, você que falou pra vocês. Valeu! E aí, Plínio, mataram a tua mulher, Plínio. Eu não vou não! Eu achei que tu ia parar decentemente, né? Depois do soco que eu tomei, né? Tô bem machucada, né? Como é que eu vou pular? Só se for pra minha vida, embora. Não vai mais não? Vou não. Preciso resolver um negócio ali, ver se eu consigo ajudar um amigo.
Me pra pular não. Valeu. Valeu, valeu. Faleceu. Oi, Jobson. Oi. Jobson, pega aquele presunto ali da frente ali, bota ele pra cá. Alguém tem corda aí? Eu não tenho, não. Ah, tá. Papai. Tô lascado, se não pegar. Papai. Papai? Como assim, papai? Porque é meu pai, ó. Eu? O Jobson. O Jobson? Ué, como? Só se for Espírito Santo. Lembra de mim, papai? Ele não tá nem sabendo. É? Eita, pô. Lembra de mim? Lembro, não. Lembra sim, eu chamei tudo de papai várias vezes. Será que eu tava meio, sei lá, ué, Jobson. Eu tava velho, eu devia estar meio perdido aí nesse mundo aí, não sei, lembro não. Fazer um teste aí de DNA. Me passa a corda aqui, tio Caio, pra eu pegar ele lá. Não, eu pego, ele te mata, eu pego. Se der positivo, eu te assumo, minha criança. Aqui é o Pelva. Quem que é tua mãe? Quem que é tua mãe, pequena? É, vamos descobrir. Ainda não tenho mãe, não. Não tem mãe, porra. Ô, cara, a mamãe não quer sair do meu colo. Já foi. Não sei nem quem é minha mãe, ó. Tá filha do ativo, eu acho. Eu vou me esconder. Aqui é meu primo, aqui, ó. É teu primo? Ah. Eu vou chamar a ambulância aqui, pera aí. Eu já chamei um, mas... Eu vou tá perto de mim, não sei que perto é esse. A vida é de ré. E o que que houve com esse povo aqui? O dobro, quer ver? Brincadeira aí de tirar o alvo aí, ó, que tá aí. Ah, daí, ó. Não foi nada, foi de faca. O Messi chegou foi hoje e já foi, ó. Ninguém mandou ele atirar, ficar atirando na ruiva ali, ó. Ninguém mandou. É, aí, se ele não tivesse atirado na ruiva, tava... E eu tava achando que os tiros eram tudo da mama. E eu tava, mama, pelo amor de Deus, para de atirar. Tava eu e ela, uma de frente pra outra. E eu, pelo amor de Deus, gritando. Não, mas se ele tivesse quietinho, não tivesse entrado na terra, ele estaria vivo. Mas entrou te atirando. Essas porra não quer trabalhar não, velho. Tem nove paramédicos que não quer vir. Não, ele recusou? Oi? Não, você não vem. Não vem. Vai ter que chamar God, porque o paramédico não vem. Tem que pegar a corda aí, né? Vão lá, você, o Bob e o Jobson. Pega uma corda lá no baú lá, usa aí lá pra pegar. Pega lá, então. É, o médico atendeu aqui. Atendeu? Ah, então tá então bom. Fechou. Mama, me perdoa, foi só por causa de 100 mil. Eu sei que não é um valor assim, que, né, simbólico, é um valor simbólico. Mas, né, é 100 mil, mama, eu achei injusto só, tipo, ah, né? 100 mil já pagou o mas aí, já. Então, hoje eu tive que implorar pra ela me enviar os 100 mil. Ela te enviou? Mandou. Karina? Eu vou continuar te matando aqui no chão mesmo. Alguém poderia fazer uma doação? Meu amor, por que você tá querendo matar ela? Né? Com 100 mil. Você quer... Você já te passou outras coisas, você quer? Money. Tão vindo de quê? De jegue, mano? Olá, não, cara. Tô ouvindo. Ih, pai, por favor, velho. Tá vindo lá, ó. Olha, peraí. Deixa eu pagar trabalho? Tá vindo aonde, minha gente? Thank you.
coisa da minha cabeça ontem, mas eu tava te vendo tu num carro maior, né? Vai embora! É o José Baiano? Ei, pai. Fala, meu filho. Agora tá rápido, mano. Paguei a tonagem dele, 400 mil. Tu fez? Ela tá puxando só 130. foi ele que tá na caborra. Tu tunou ela toda? Uhum. E blindou também? Só dava 80, mano. Só dava 80. Ah. Aí voltou. Ai, ai, ai. Tô vendo tá correndo pelo menos duas. Tem. Tá rápido, ela tá rápido. Ô, Plínio! Então tá bom. Vou dar droga aqui. Opa, não! Tu chegou? Oi, mulher! Não precisa apagar, não. Relaxa. Não, Renato, não. Tu vai perder teu mochila. O médico já tá aqui, velho. Cadê o Alessio? O cara tá com vários vídeos ativados, pô. Meu Deus. Não, pior que eu achei, fiquei desesperada pensando, meu Deus, eu tô aqui na frente dela, ela vai me matar e eu não vou dar uma Era meu amigo me prendendo. Melhor ele tirar essa arma foi... dele. Quem foi que atirou? Ah. Foi. Vai. Quem foi que atirou, vagabundo? Caralho, não quero em mim, hein? Descendo aí, pelo amor de Deus. Então, é... Como é que eu posso dizer? Problema aqui na família. Meu Deus do céu. Mas que... Ei, quem é que tá atirando aí, pô? Você bate, você mataram minha esposa, eu vou aí matar todo mundo.